No arame da outra porteira. Nós estamos aqui em Primeira Cunha. porteira? Nós estamos aqui em Cunha fazendo a fogueirinha. Tava levando susto lá, vocês vão vir correndo da carnada, se machuca, não vai. Não é mesmo, já falei que não vou ficar na cinta. Fácil não. Tem cobra. Não tem não, que já sabe de cabelo. Pula a fogueira, ia, ia. Ih, não sai ninguém. Ela perguntou, as duas são dela, eu falei, são. Ô tio Beto, fala alguma coisa aí. A mais velha, a cabeluda, morena, se vai pôr perto da sua tia, pensa que é da sua tia, né? É por isso que não quer vir embora, né? Só brinca. Teteu. Teteu, vem cá. Quem parece, né? Pula a fogueira, ia, ia. Agora é época de junho. E a gente faz, todo ano a gente faz uma fogueirinha aqui. Já tá balançando. Nossa. Sobrou nada.